Eu queria convidar os irmãos a abrirem Isaías 22. Isaías 22 e versículo 22 também. E eu vou pedir aos irmãos que, quando encontrarem, marcarem Isaías 22. E depois, os que já se adiantaram, se conseguirem abrir também já em Apocalipse 3, 7. E marquem as duas páginas. Então, Isaías 22, 22 e Apocalipse 3, 7. Isto é um truque que eu estou a fazer, porque hoje em dia já se utiliza muito o smartphone ou o iPhone para ver a Bíblia. E lá não dá para fazer isso, lá não dá. Agora apanhei-vos. Eu também costumo usar. Então, o que é que nos diz aqui Isaías 22, 22? Estão prontos? Amém? Quem não está pronto, diga amém. Já me safei, já podemos começar então. Porei sobre o seu ombro a chave da casa de Davi. Ele abrirá e ninguém fechará, fechará e ninguém abrirá. Fincá-lo-ei como estaca em lugar firme, e ele será como num trono de honra para a casa do meu pai. Nele pendurarão todas as responsabilidades da casa do meu pai, a prole e os descendentes, todos os utensílios menores, desde as taças até às garrafas. Amém. Eu vou ler já Apocalipse 3, 7. Diz o seguinte: ao anjo da igreja em Filadélfia, escreve: estas coisas, diz o santo, o verdadeiro, aquele que tem a chave de Davi, que abre e ninguém fecha, e que fecha e ninguém abre. Amém? Então, muito rapidamente, como os irmãos veem, vem uma passagem no Velho Testamento e uma passagem no Novo Testamento, e ambas fazem referência à chave de Davi. E quando ambas fazem referência à chave de Davi, eles utilizam exatamente o mesmo tipo de contexto, que é aquele que abre e ninguém fecha, aquele que fecha e ninguém abre. Então, isto está-nos a apontar, se formos novamente a Apocalipse, nós podemos ver que estas coisas diz o Santo. Então, quem é que disse? O Santo. O verdadeiro. Aquele que tem a chave de Davi. Quem é este? Jesus, certo? Então, quando fala no Velho Testamento, portanto, é uma referência messiânica, ou seja, quando está a falar em Isaías, está-se a referir à pessoa de Jesus. E logo mais em Apocalipse nós temos a confirmação. É algo muito interessante nestes versículos, que diz que quando nós vamos a Isaías, diz que ele abrirá e ninguém fechará. Ou seja, está realmente a focar-se a nível futuro. Aquilo que está ainda para vir. Quando nós lemos em Apocalipse, diz que abre e ninguém fecha, ou seja, é o presente. E nós sabemos que a obra de Jesus na nossa vida é uma obra que já foi consumada. Então já não é o abrirá, ou irá abrir, não é? O abrirá e fechará, como se fosse uma coisa que está para vir, mas o tempo presente para nós aqui fala-nos daquele que é Jesus, que é aquele que é santo, aquele que é o verdadeiro, aquele que tem a chave de Davi, a mesma já mencionada no Velho Testamento, e é ele que tem o poder para abrir, e quando ele abre, ninguém fecha. E ele tem o poder para fechar, e quando ele fecha, ninguém abre. Eu sei que os irmãos já ouviram isto milhentas vezes, mas é hoje o dia de hoje que isto, nós somos chamados a que isto faça a diferença na nossa vida. É hoje que o Espírito Santo de Deus está a contender connosco para que esta palavra se torne
genuína na nossa vida. Então, Jesus, ou a chave de Davi, é uma referência à pessoa de Jesus. Então, Jesus manifestou-se como a chave de Davi para abrir portas. E nós já falámos, abrir portas que ninguém fecha, fechar portas que ninguém pode abrir. Então, quem é que abre? Vê se vocês aprenderam aqui a lição. Quem é que abre? Quem é que fecha? Então, e se Jesus abre, quem é que pode fechar? Então, e se ele fechar? Alguém pode abrir? Os irmãos estão a achar. Isto é fantástico. Isto é um povo fantástico. Isto é um povo ensinável. Amém? Uau! Eu estou a dizer isto porque às vezes nós queremos tomar a posição de Jesus. Nós é que queremos dar o passo em frente e dizer: epá, esta porta precisa ser aberta. Mas está fechada. E Jesus não abriu. Se calhar é para se manter fechada. Ups, às vezes nós não gostamos disso. Queremos às vezes abrir porta, e às vezes não quer dizer que seja a porta errada, às vezes é uma questão de timing, é uma questão de tempo. Se calhar não é o tempo certo, porque nós queremos acelerar, queremos entrar pela porta sem estarmos devidamente equipados para tratar com o que está do lado de lá. Estou a ter esta imagem, é tão interessante, porque nós realmente temos a imagem da porta. E nós vimos portas que estão abertas, e ali estão umas portas fechadas, e nós estamos a tentar descobrir agora, opa, para onde é que eu vou? E porquê é que aquela está fechada e não está aberta? Eu até gostava de ver o que é que está do lado de lá. A porta até é tão gira aqui do lado de fora, o exterior dela até é tão apelativo, o que é que estará? E nós temos uma tendência natural de agirmos por conta própria. Então, o primeiro ponto aqui é nós entendermos que se é Ele que abre e é Ele que fecha, nenhum homem, ninguém, e significa nós mesmos. Alô? Às vezes nós pensamos, ninguém, são os outros. Não. Se Deus fechou, não é para nós estarmos a querer abrir. Se Deus abriu, nós não estamos lá para querer fechar. Amém? Vamos avançar. Então, Jesus é que tem a autoridade e o poder para abrir e fechar. Ele, Jesus, é que é esta chave de Davi. Eu agora vou falar algumas coisas que têm a ver, estamos a falar de abrir e fechar portas. Nós agora vamos ver, encontrar algumas passagens nas Escrituras que falam sobre portas que se abrem. Ou portas abertas. Portas que Deus abriu. Vamos então a Atos. Os irmãos hoje vão ficar por Atos. Eu vou lendo outras passagens, mas eu estou a ser vosso amigo. Atos 14. E hoje os irmãos não precisam de sair mais daqui. Eu é que vou andar aqui a fazer outras coisas. Atos 14, 18. Enquanto os irmãos procuram, eu vou começar já a ler, tá bom? Que é para nós avançarmos. Atos 14, 18 diz o seguinte. Ali chegados, reunida a igreja, relataram quantas coisas fizera Deus com eles e como abrira aos gentios a porta da fé. Parece que cometi aqui um erro, não é? Então, se não está em Atos 14, 18, está algures na Bíblia, está bom? Não se distraiam agora. Portanto, diz, ali chegados, reunida a igreja, relataram quantas coisas fizera Deus com eles e como abrira aos gentios a porta da fé. Então está uma passagem que fala de Paulo e Barnabé, que usaram uma expressão que, por outras palavras, diz que Deus abriu a porta da fé. Então, 27, é isso? Uma correção então, estamos a ler Atos 14, 27. Estava eu a dizer que a expressão usada diz que Deus abriu a porta da fé. É muito interessante nós pensarmos que, sei lá, estávamos a dizer há bocadinho, estava eu a dizer, às vezes parece que perdemos a fé, parece que andamos desanimados. Nós sabemos que devemos crer nas promessas de Deus,
mas parece que não há força em nós para crer. Nós estamos a passar uma determinada dificuldade na nossa vida que se tem arrastado. Nós precisamos de cura para o nosso corpo, nós precisamos de um trabalho, nós precisamos de estabilidade financeira, nós precisamos de estabilidade familiar, nós precisamos de tantas coisas. E nós sabemos as promessas de Deus, nós sabemos que Ele tem promessas de paz, Ele tem promessas de prosperidade, diz que o Filho de Deus, o justo, não mendiga o pão. Tantas promessas que nós temos da parte de Deus. E quando olhamos para a nossa vida, nós olhamos e até questionamos, eu se calhar não estou a ter fé suficiente para alcançar as promessas que Ele já me deu, que já são minhas. O que é que se passa? Então hoje queria colocar esta semente na vida dos irmãos, pode ser? Não se deixe desanimar ou culpar-se por se calhar achar que anda com falta de fé. Porque há uma porta que Deus abre. E as Escrituras dizem que uma dessas portas que Deus abre, e quando Ele abre ninguém fecha, é a porta da fé. Então Deus tem uma porta da fé aberta à nossa frente para nós podermos entrar nessa fé. Os irmãos estão a acompanhar? Quem é que quer ter esta porta da fé aberta na sua vida? Né? Diga comigo, Deus, obrigado, porque tu já abriste esta porta. A porta da fé. E para a minha vida, na minha vida, eu entro nesta porta. Porque a porta que tu abres, ninguém pode fechar. Amém. O irmão recebeu? Então é seu. Amém. Vocês sabem que Jesus é o autor e consumador da nossa fé. E nós podemos estar certos em algo, que é a própria fé de Jesus. Ou seja, mesmo que daí as Escrituras, mesmo que a nossa fé pareça ser só um grãozinho de mostarda, nós estamos destinados a ser bem-sucedidos. Porque não é a nossa fé natural em alguma coisa, não é por nós mesmos, é porque Jesus habita em nós. E porque Ele habita em nós, há quantidade de fé mais que suficiente para mover as montanhas que estão diante de nós. Amém? O autor e consumador da nossa fé, Ele habita em nós. Amém? Eu agora vou ler, os irmãos vão apenas acompanhar, que, portanto, nós estamos a ver aqui que Deus abre a porta da fé. Isto é muito importante. Então, se Ele abre a porta, se quando nós estamos num momento parece que a fé está assim meio sumida e que andamos todos atrapalhados, o que é que a gente está a fazer aqui e ali, nós sabemos que podemos pedir a Deus para Ele abrir essa porta para nós. Amém? É uma forma simples e eficaz, irmãos. Às vezes, né, como eu estava a dizer no início, não, falamos para Deus para que Ele abra a porta. Não é para nós irmos lá forçar a porta. Já perceberam essa parte? Eu vou insistir muito com os irmãos, que é para ver se isto fica mesmo. Não é para nós irmos lá forçar a porta. Não é preciso forçar a porta, porque é Ele mesmo que a quer abrir para nós. Amém? Em Colossenses 4:3, há uma passagem em que diz o seguinte: suplicai ao mesmo tempo também por nós, para que Deus nos abra a porta à palavra, a fim de falarmos do mistério de Cristo, pelo qual também estou algemado, para que eu manifeste como devo fazer. Okay? Então, o que é que nós encontramos aqui? Encontramos uma mensagem que diz, suplicai. Muitas vezes nós temos o conceito errado da palavra suplicar. Eu até fui ver ao dicionário. Às vezes nós pensamos que suplicar é estar ali, por favor, estar a humilhar-nos no sentido de estarmos caídos, esfarrapados, oh Deus, por favor, ajuda-me aqui. E estar ali, na nossa força, a tentar sacar alguma coisa de Deus. As pessoas olham para as Escrituras e pensam que suplicar significa isso. Então as pessoas passam tempo ali de volta, sei lá, de volta de Deus. Oh, Deus!
na sua própria força, muitas vezes na sua própria ignorância, porque as pessoas não fazem esse tipo de comportamento ou não têm esse tipo de comportamento só para encher o olho, tá bom? Mas muitas vezes nós adotamos como estamos numa situação de desespero, adotamos comportamentos por vezes que não é a nossa dor que move o coração de Deus. O nosso pastor já tem falado sobre isto. Não é nós estarmos a mostrar quanta dor temos quando vamos à presença de Deus que move o coração de Deus. É a nossa entrega, a nossa fé. É que move o coração de Deus. Portanto, é a porta da fé que Deus abre, não é a porta do sofrimento. Alô? Mas aqui fala de outra porta. Suplicar significa nós sermos humildes. Não significa que temos de ir humilhados, esfarrapados. Sermos humildes. Sermos equilibrados. Nós não vamos à presença de Deus como ele se fosse o tocato lá, no sentido, vale tudo. Mas também não vamos à presença de Deus como se fossem uns coitadinhos. Mas vamos à presença de Deus porque ele é o nosso Pai. E ele é um Pai que nos ama, mas quando estamos na sua presença, nós devemos entender que há honra. Os pais, a palavra de Deus até para os nossos pais, Samuel, vais gostar desta, hein? Tu ouve, Sara, ouve esta. Para os filhos obedecerem aos pais e honrar os pais. É muito mais do que obedecer com os pais. Há os meninos que eu costumo dizer isto, enquanto está em casa dos pais, obedece-te se queres. Mas depois de sair da casa dos pais, já não tens de obedecer às regras da casa dos pais. Vais ter de criar as tuas próprias regras. Podem ser iguais ou diferentes, não interessa, mas a honra em relação aos nossos pais é algo que permanece para sempre. E nós temos de desenvolver isso e temos de entender isso, porque é uma referência ao nosso comportamento para com o nosso próprio Deus. Quando estamos na presença de Deus, nós vamos a um lugar em que nós honramos a Deus. Nós somos equilibrados. Nós procuramos ter uma conversa com Deus, porque Ele é o nosso Pai e sabemos que Ele nos ouve. Não tem a ver com muito gritar, com muito chorar, com os muito fogo de artifício que possa haver. É porque dele conhece o nosso coração e nós nos aproximamos para conhecer o seu coração porque estamos em relacionamento. Isso só é possível quando nós chegamos à sua presença e o honramos. Amém? Mas vamos avançar. Vamos avançar. Esta aqui foi quem é que está aqui que é pai? Hein? Amém. Oh, irmão Paulo, havia estar... Viste, Mariel? Agora tem de dizer a Glória. Viste, Glória? Viste? Honrar tua mamã? Mais alguém? Aproveitem agora. Ó, Josué, tu também. Josué está ali escondido atrás da câmara, mas estou-te a ver. A honra é muito importante. É muito importante. Sabem que quando os meus filhos vêm ter comigo, eles são pequeninos, e eu me sinto honrado, eles beneficiam mais do que quando não me sinto honrado por eles. Alô? Então, é muito importante a honra. Não é? O meu filho vem cá ter comigo e quer um doce. Eu disse, não pode levar o doce. Ele vem cá lamber-me a cara. Pronto, está bem. Toma lá um docito, pá. Nós entramos na presença de Deus a honrá-lo. Deus derrete-se com a nossa atitude. Deus derrete-se com aquilo que Ele vê de nós. Então, Deus dá tudo. Mas eu quero... Porque Deus fica deliciado quando nós o procuramos. Somos muito queridinhos para Ele. Não, estou a falar mesmo a sério. Hein? Estou a falar muito a sério. Utilizamos estas figuras porque é importante nós percebermos que Ele é o nosso Pai querido. E nós devemos aproximar-nos e temos esta liberdade de estar na sua presença para o honrar. Mas eu preciso avançar aqui na mensagem, está bom? Este é um parênteses grande aqui no meio da mensagem. Diz que Deus nos abre a porta à palavra, a fim de falarmos do mistério de Cristo. Por vezes nós somos muito desafiados na realidade. Isto fala-nos, deixa-me só avançar, eu preciso avançar um bocadinho. Isto fala-nos de Deus, que Deus abre a porta da palavra ungida.
porque é colocada na nossa boca através do Espírito Santo. Porque isto fala-nos, abre a porta à palavra a fim de falarmos do mistério de Cristo. Só o Espírito Santo de Deus pode revelar aquilo que é mistério. Alô? Aquilo que são os mistérios de Cristo, às vezes as pessoas dizem, é mistério. Isso é mistério. Deus coloca em nós, Deus abre uma porta para nós podermos falar sobre o mistério, então deixa de ser mistério. Alô? Passa a ser uma palavra, uma revelação fresca para a nossa vida. Então aquela parte já não é mistério mais. Mas Deus tem outros mistérios que Ele quer revelar. Amém? Mas neste contexto que eu quero falar esta palavra, a porta aberta para falarmos palavras ungidas, tem muito a ver com aquilo que nós podemos fazer pelos outros. Nós podemos dar desculpas e ter motivos. Ah, eu não vou falar porque eu até nem sou muito eloquente. Ah, eu não vou falar porque eu até não tenho muito jeito com as palavras. Eu até nem fiz muitos estudos. Algumas pessoas, é porque eu não fiz muitos estudos. O outro tem mais estudos que eu, o outro até é doutor e tal, então... Ou outros, eu sou demasiado novo. As pessoas não vão dar importância porque eu sou muito novo. Há outros que dizem, eu já sou muito velho. Sou muito velho. As pessoas vão dizer que eu já estou ultrapassado. E porque nós nos frustramos no dia a dia quando tentamos apresentar a palavra de Deus, apresentar Deus, apresentar Jesus à vida dos outros, nós começamos a desenvolver uma espécie de defesa, porque na realidade que Deus colocou em nós este desejo de alcançar a vida dos outros. Cada um de nós, se nós refletimos agora, pararmos um bocadinho, e se eu falar então, ide por todo o mundo pregar o Evangelho, quando é que foi a última vez que conseguiu alcançar alguém para Jesus? Quando é que foi a última vez que conseguiu influenciar alguém? E nós ficamos a pensar e ficamos frustrados. Por um lado até é bom que fiquemos frustrados porque temos consciência que algo precisa ser feito, mas não está a produzir resultado. E nós olhamos para a nossa vida e começamos a criar uma série de motivos e desculpas e argumentos para deixarmos de fazer aquilo que somos chamados a fazer. Mas as boas notícias, eu não quero ficar por aqui, agora ficamos aqui todos na palavra, estamos frustrados. Agora ficar toda... Não, há boas notícias para nós nesta manhã. Porque há uma porta que Deus abre. Se Deus abre essa porta, ninguém fecha. Amém? E esta é a porta, fala da palavra ungida. Palavra ungida pelo Espírito Santo de Deus. E nós precisamos que esta porta se abra de novo na nossa vida. Para quando nós vamos falar, nós sabemos que não o fazemos de nós mesmos, mas porque é o Espírito Santo de Deus que toca. Às vezes há questões que parece que estamos ali a debater uma série de assuntos. Porque é isto, porque é aquilo. E porque Deus isto e porque aquilo. Porque há tanto mal no mundo. Porque é que não sei o quê. E as pessoas fazem perguntas, mil e uma questões. Que nos podem atrapalhar até no nosso intelecto. Mas se nós ouvirmos a voz do Espírito Santo, essa porta estando aberta na nossa vida, basta uma palavra que saia da nossa boca. Eu espero que os irmãos estejam a receber isto. Que isto é poderoso. Basta uma palavra da nossa boca, que não é a nossa palavra. É o Espírito Santo de Deus que toca a vida dos outros. Não é preciso muita conversa. É preciso apenas estarmos a ser dirigidos por Deus. Eu faço uma pergunta. Alguém quer, nesta manhã, estar diante de Deus? E esta é a oportunidade para que Deus abra ou volta a abrir esta porta na sua vida. Uau, a recepção foi fantástica. Eu vou perguntar outra vez. Os irmãos querem nesta manhã que Deus volte a abrir ou abra esta porta na vossa vida? Não é?